Olá, aqui é o Charles do Treinamento Seja Consultor Agora, e nesse vídeo nós vamos falar sobre o princípio de Pareto e a regra dos 80-20. Olha, o que o princípio de Pareto nos ensina é que 80% dos resultados que nós obtemos decorrem de 20% das ações que nós tomamos. Então, o que você tem que observar é que ações geram maior impacto nos resultados que você tem obtido. Não necessariamente resultados positivos, resultados negativos também. Algumas ações geram resultados muito negativos. E aí é importante você identificar quais são as ações que mais impactam os seus resultados. Talvez já tenha acontecido com você de trabalhar o dia inteiro, não é assim, chegar no final do dia, tá muito cansado e, nossa, trabalhei o dia inteiro e olhar para aquele dia com a impressão de que não produziu muito, né? Nossa, não produzi nada, trabalhei o dia inteiro, estou aqui super cansado e não produzi nada, né? Tem aquela sensação de ter sido pouco produtivo. Provavelmente nesse dia você executou muitas ações que não geram muitos resultados. Você estava fazendo ações, trabalhando em ações que estão fora daqueles 20% que mais impactam os seus resultados. É importante você identificar que ações geram mais resultados, geram mais impacto nos resultados que você deseja e se concentrar nessas ações. Então, quanto mais você se debruça sobre aquilo que é importante e que gera grandes resultados, mas você será produtivo, né? Da mesma forma, quando você identifica que ações são mais desastrosas ou impactam de forma mais negativa os seus resultados, você também precisa ter atenção nessas ações e evitá-las ao máximo, né? Eu posso te dar o um exemplo aqui de uma pessoa que tem com algum tipo de compulsividade, né? Ou pela comida, ou pelo excesso de álcool, ou algum comportamento que seja destrutivo, e embora ela se dedique pouco aquilo, né? De repente a pessoa, né, nem passa a maior parte do tempo fazendo aquilo, mas aí no momento em que ela faz, aquilo gera um resultado desastroso e consequências aí durante, sabe, dias aí. Então é importante identificar que ações são as que impactam mais negativamente os seus resultados e que ações impactam mais positivamente os seus resultados. E se concentrar nelas, ou para eliminar, para botar para fora, né? Eliminar, tirar da sua rotina, caso sejam ações que tenham impacto muito negativo, e adotar como hábito aquelas que são mais relevantes para os resultados positivos que você deseja alcançar. Então, essencialmente é isso, né? A regra dos 80-20 é essa, tá? Tem em mente que 20% do que você faz, existem ações que 20% delas geram 80% dos resultados que você obtém. Então é preciso ter atenção com isso e ficar ligado no que está praticando aí no dia a dia, né? Então, essa era a dica de hoje. Se você não conhece ainda o meu treinamento, eu te recomendo conhecer o meu treinamento Seja Consultor Agora. Aqui na descrição desse vídeo tem um link que vai te levar direto para conhecer o meu treinamento e lá você vai ficar sabendo tudo que precisa saber para se tornar consultor empresarial e viver integralmente da consultoria. Muito obrigado, um grande abraço e até a próxima.